Então quer dizer que você ainda possui aquele notebook mais antigo, aquele que não está dando mais conta do recado e você quer trocá-lo porque ele está travando, está mais lento e não atende mais às suas necessidades? Basicamente, você tem duas opções: realmente trocá-lo e investir 2.500, 3.500 ou mais em um notebook custo-benefício, ou você pode investir no SSD e uma memória RAM com custo entre 250 a 350 reais, conseguindo dar uma nova vida ao notebook. Além disso, fazendo as configurações necessárias para obter uma melhor otimização do seu sistema operacional, deixará o notebook com uma performance melhor nas suas tarefas cotidianas, gastando pouco. E você, já teve dúvidas sobre trocar o seu notebook antigo ou investir em melhorias?